tive a oportunidade de ser secretário de turismo. E ontem fiquei muito feliz, Rubens, do que o nosso secretário, o nosso presidente da agência, o Márcio, está fazendo, dando continuidade já com novos projetos, principalmente para o retorno desse setor que está muito sofrido, e foi um dos que mais sofreu, não só em nível de Palmas, mas no mundo inteiro, que é o turismo. Estava ali acompanhando com ele o projeto da construção do Centro de Convenções de Itaquaruçu. Já está quase chegando o momento de iniciar a obra. Estive também analisando junto com ele. Estamos terminando o projeto Master Plan do Distrito Turístico, esse projeto de tão importância para Palmas, para o Brasil e para o mundo, que eu ontem, debatendo com o Márcio, eu falei: Márcio, esse projeto do Distrito Turístico em Palmas, o que vai ser implantado? E nós tivemos a oportunidade, ainda no período que eu era secretário, de receber empresários de várias regiões que já estão aguardando a implantação desse projeto para montar os parques temáticos. Eu acredito que Palmas vai ser um dos municípios brasileiros com maior índice de crescimento do turismo, de riqueza e de desenvolvimento econômico. E esse projeto Master Plan já está ficando pronto para poder ver a viabilidade. E eu fiquei muito feliz ontem conversando com o Márcio que todos esses projetos estão de vento em popa, dando andamento nesse momento e que nós estamos passando por grande dificuldade, mas nós já estamos vendo uma luz no fundo do túnel, porque eu acredito no turismo como desenvolvimento econômico sustentável e de riqueza para a nossa sociedade. Então, eu quero agradecer, estar hoje presente aqui, junto conosco aqui no Parlamento, e já me colocar, vereador Rubens, que eu tenho certeza que você também vai trabalhar muito e fazer essa defesa junto ao turismo. Eu já quero me colocar aqui publicamente, foi uma das minhas bandeiras, ao presidente da agência de turismo, para nós trabalharmos juntos. E já pedi a todos os vereadores aqui presentes, se quer trabalhar a curto prazo, a médio prazo e a longo prazo para riqueza e desenvolvimento, vamos investir em turismo. Vamos investir, vamos principalmente esse ano, colocar dinheiro na agência de turismo, porque hoje nós temos um orçamento pequeno pelo potencial turístico que o turismo tem no mundo inteiro, que o turismo hoje só perde para a indústria pesada. O exemplo de tudo isso, quando o governo, o presidente Bolsonaro assumiu, nós tínhamos um Ministério do Turismo com um recurso de 200 milhões ano. Logo no primeiro ano, o presidente colocou para 1 bilhão, chegou a 6 bilhões e tenho absoluta certeza que em breve nós estamos passando dos 20 bilhões em investimento do turismo, porque o presidente da República, ele viu que em muitos países que acreditaram no turismo, desenvolvimento e a riqueza e a geração de emprego. Eu quero deixar aqui, meu amigo Márcio, você que está presente hoje nessa sessão, que esse vereador é apaixonado pelo turismo e você pode contar comigo, tanto na questão orçamentária, no futuro, como emenda e a defesa desse projeto para Palmas, junto à prefeita, junto ao secretariado e junto a todas as instâncias que for necessária, e se sinta muito bem nesse parlamento, e acredito que você tem um vereador que você pode contar neste quesito que chama o turismo, você pode contar comigo. Mas eu quero aqui, senhora presidente, também, hoje eu estou apresentando 18 requerimentos, requerimentos que vai da área de roçagem, a área de infraestrutura, de reformas, do postinho, da região do Itaquaruçu Grande. Nós temos requerimentos para poder atender a demanda, que não é pouca da nossa sociedade, e eu tenho acompanhado a todos os vereadores pelas redes sociais, incansavelmente trabalhando por Palmas, apresentando o projeto pela melhoria dessa cidade. E o bom que eu tenho acompanhado, que nós temos vereador que tem cuidado da Palmas em um todo. Não tem cuidado da Palmas por um setor, por uma região, mas eu tenho acompanhado que a maioria dos nobres vereadores, eles apresentam um projeto para a região sul, apresentam um projeto lá na região norte, apresentam projeto para a nossa região rural, que é uma região muito necessitada e que tem que ter a atenção
todos os nobres pares para poder trazer riqueza, porque quase todo mundo tem alguém que está na zona rural e é da onde nós tiramos o nosso alimento e é da onde nós temos segurado o PIB da nossa cidade com desenvolvimento e a produção de grão e agricultura familiar que a cada dia nós temos acompanhado nas nossas feiras, porque nós temos feiras aqui e essa produção vem toda da zona rural do nosso Cinturão Verde. E eu quero deixar aqui, senhora presidente, também o compromisso do vereador Eudes Assis com a nossa região da zona rural, porque muito debati na zona rural como secretário de turismo, porque o secretário de turismo, vereador Rubens Uchoas, ele vive muito dentro das zonas rurais, porque os nossos atrativos, ele se confunde, o pequeno produtor que produz a mandioca, o milho, que tem o seu gadinho de leite, que produz o alface e que cuida da nossa, na nossa agricultura familiar, é o mesmo produtor que tem a cachoeira, é o mesmo produtor que tem a trilha, é o mesmo produtor que tem a figura rupestre, aonde os nossos turistas vão, e o que me deixa mais orgulhoso com tudo isso, porque esse projeto, o ano atrasado, nós trabalhamos muito e conseguimos classificar Palmas como classe A. Nós estamos com as portas abertas no Ministério do Turismo. Nós estamos com as portas abertas para investimentos e nós temos que aproveitar esse setor tão promissor, mas um setor muito judiado nessa pandemia. Nós temos a responsabilidade de trabalhar, de buscar para que esse setor volte, o setor hoteleiro, os bares, restaurantes e muitos outros artesanatos e muitos outros que vivem do turismo como microempreendedor individual. Estou aqui para poder fazer parte dessa transformação e quero deixar aqui o pedido em nome do secretário Márcio Neres, que todos possam se empenhar e que junto nós possamos fazer a diferença e trazer esse setor tão forte e tão promissor que gera emprego a milhares de famílias. Eu tenho, acredito que nós temos essa responsabilidade de dar essa resposta, de buscar junto ao poder municipal e mostrar para a prefeita, para todos a importância desse setor para a economia da nossa cidade. Mas eu quero aqui também, presidente, pedir o apoio de todos os pares que estão aqui. Estou apresentando dois projetos de leis, um para reconhecer como essencial as academias, essenciais quando as academias de Palmas. Eu mesmo, quando peguei o Covid, eu tive que passar vários dias fazendo exercício para poder restabelecer a minha situação física, que estava frágil, e principalmente o pulmão, que chegou a 70% danificado, para poder voltar a respirar bem. A importância desse setor para a saúde. E nós temos hoje o pedido aqui deste vereador, o vereador Eudes Assis, que os nossos nobres pares votem nesse projeto de lei aprovando. E também a implantação das academias com professores de educação física em todas as escolas de Palmas. Estamos saindo de uma pandemia onde as nossas crianças estão todas reclusas dentro, psicologicamente abalada, porque eu tenho sobrinha pequena, não tenho filho, mas tenho sobrinha que fica pedindo, tia, me leva ali, me leva na rua, vamos fazer uma caminhada, de 7 anos de idade, e nós vamos ter as nossas crianças que possam, o poder público municipal, através da nossa Secretaria de Educação, fazer a implantação dessas academias nas nossas escolas. O meu tempo já está acabando, quero agradecer e pedir também, senhora presidente, que resista como figura ilustre a esse parlamento pela visita do líder que me apoiou na região ali da 612 Sul, Josiel, que está aqui presente, Josiel conhecido como do Mercadinho, como visita ilustre a esse parlamento. Muito obrigado a todos os pares e conto com vocês na aprovação desses dois projetos e dos requerimentos. Meu muito obrigado a todos.